Ah, nem pegou nenhum tiro nele, ó. Bicho. Cabaço. Indefuso. Maconheiro. Maconheiro. Toma aí, maconheiro. Vai lá chupar tu padre Valdu, maconheiro. Alô, Gabriel. Esse daí tá no MJ lá também. É aquele cara lá, o PC Sólidos. PC Sólidos. Run the fire, I'm in the position now. Oi. Ah, filhada. Muito lixo, cara. Fica expulsando o outro da sala. Ele botou assim, ah, fica me ofendendo. Maconheiro. Como isso, cara? Ah, Carlos, aqui é, né, Sniper Elite não, pô. Pra ficar de gump não, miséria. Muito, não, muito lixo, Valdo. Presta não. Ó, ele atira. Tira a foto. Jogador de merda, macho. Heroeiro. Ai, caramba. Detrás, detrás. Maconheiro. O cara tá jogando de 12, pô. Que isso? Tá gravando não, né, cara? Ih, que beleza. É bom que pode, é bom que pode cortar pra mandar pro... Mandar pro admin. Pra mandar pro admin. O cara é legal. Aldo maconheiro. Outra vez em função. Sempre, sempre. Muito llorão, Baldo. Muito reset. Maconheiro. Viu, ele não quer conta fake na sala dele não, mané. Só ele pode jogar a conta lá, novato. A conta dele fake que ele entrou na sala do Alex lá 2, 3 vezes lá. Interessante. É o maconheiro. Vou renomear meu nome aqui pra Gabriel RJ. Tô ligado. Tá falando que é seu infiltrado, seu, que é tu jogando no PC. Qual é daquela treta daquele cara lá? Ah, lá em cima. Quando... Aí em cima, Ariba. Ariba, Jesus. Arriba. Morreu. Eu ia matar ele, mané.
No, bro. Muy lento. Hein, Carlos? E aquele administrador lá do... Tu chamou... Ficou lá falando índio, índio, índio. Corri a beça. Ah, índio, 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 índio. Só que ela não vai ter mais a potência que teve. Isso, Gampo. Da... Lixo. Vagabundo de merda. Valeu, Carlos. Não adianta agachar, não. Ah, morri. Ah, morri. Ah, detrás. Pô, tá expulsando o cara direto, ó. Domingo por Santa Fé. Meu Deus. Boa, Racardo. Vai a Conjo. Ele só tá te expulsando, pô. Jogar ele nem joga. Só tá te expulsando. Quebra meu ventilador aí, ó, rapaz. Lê, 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 lê. Vai pra... Adriano, tá me ouvindo? Tá me ouvindo, Adriano? Que é isso? É um hack, é um hack. Valeu, Carlos. Carlos, o Bruno da mole. Deu tudo. Obrigado, ó. Oh. Viado. Quieto, quieto, quieto. Eu não entendo o que tu habla. Ali com ele. Olha o Cacarro gay. Seu chupa-rola. Cacarro chupa-rola da minha jogada. Virou na bunda pro MJ Latam agora. Vai mamar Valdu, Giana Pita, Minecraft. Ih, errou tudo. Manda headshot pro Carlos. Só sabe dar headshot através dela parede. Maconheiro. Matei o maconheiro índio. É que ele para com o Satu. Você tá gravando, cara? Que lixo, acabou aqui. Como isso, cara? Não, como isso? Provado. Acabou a balita. Ah, morreu. Morreu pro Gump, filha da puta. Bueno, bueno. Tá bom. Puxa de novo, ó. É, maconheiro. Tá brabo a tua. O maconheiro do Valdu é braba, cara. Jean Carlos, vou expulsar esse cara do grupo, cara. Esse cara tem que ficar lá junto com ele rápido. Junto com o Jean, esses caras aí. É MJ lá na tampa. Tem que ficar no nosso grupo, não. Não sei como que o Christian bota esse cara no PS2T, cara. Vagabunda. Duas pra Jesus. Como isso, cara? Massacote. Mira, mira, mira. Oh, equipo rojo. Então, equipe rojo.
Mas tu não joga equipe pro. Ah, bom, tu não vai jogar, cara. Porra, cara, tô muito. Ah, tá. Tá de sacanagem. Pega, pega, né? Pega sapito. Pega, pega. Tem que pegar o sapo lá, porra. Porra, mó. Ai, caramba. Ah, porra. João Carlos tá de viadagem, cara. Viado. Vou remover ele do grupo, cara. Tá morto, tá morto. Baldu tá rugando, Baldu. Protege. Aberto na barra. A carne mais ladrão. Olha. Matei. Vamos, Gabriel. Cubre, cubre. Ve, Gabriel, ve la base y mata a todos. ¿Cómo hizo, Gabriel? ¿Cómo hizo, cara? O cara tá jogando 4 versus 3, cara. No, muy lindo, muy lindo. Maconheiro! Ah, puxou de novo. Vamos, vamos, Gabriel, vamos. Bela base. Base roja, Gabriel. Color red. No, muy, muy fraco, Baldu. No, muy bicha. Gump, Gump. Ah, dois. Bueno, Gabriel, San Carlos está muerto. Bueno. Ah, que isso, morto. Ah, o viado tá lá atrás, cara. O viado tá gamperando de snipe, porra. Aí. Viado, sai, sai, Jesus. Falta Vegeta, no puedo. Está siendo expulsado. Está siendo expulsado. Maté, maté, maté. Bueno, bueno, ¿Ale? Bueno. Vegeta, usa otra cuenta, crea nueva cuenta. Está grabando, porra. Ah, apaga direto. Vem, vem, deixa o sapo. Ah, tá lá em cima, lá, o viado. Ó. Pega aqui, Jesus, do sapo. Pega pra tu. Porra, mano. Vai subir. Não, Gabriel. Suba, lá. Isso, vem os dois, vem os dois. Vem geral, vem geral. Buena, buena, buena. Vem geral, vem geral, vem. Sai, sai. Vai, João Carlos, tu agora? Vem, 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 vem. Não. Bora, Jesus. Boa. Buena, sube, sube, lleva, lleva, lleva. Mata três. Três. Detrás, detrás, corri. Detrás. Oh. Ah. Não, como isso? 4 versus 3. ¿Cómo es? 4 versus 3, no se puede. No adianta, cara. Tá jugando 4 versus 3 así, joga Juan Carlos y su equipo de mierda. Viado. Muy lixo, Juan Carlos. Otro Baldú.
Otro bandú. ¿Cómo es? Mata, mata, Gian. Maté, maté, hasta Carlos. No, mató, mató. Bueno, bueno. Atrás, atrás. Buena. Ah, sigo matando. No llegó, no llegó. Oh. Boa. Que é isso, Jesus? Viagão. Acabou, de mano. Merda. Eu mato. Vamos, ah. João Carlos Gump, lixo. Muito lixo, João Carlos. Como isso, mano? Ah, olha isso, cara. Vamos, vamos, vamos. Ah. Llevo, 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 vamos, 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 vamos. Mata, mata. Ah, isso, cara. Porra, bota o papo, cara. Joga direto essa merda, velho. Vem. Pô, joga direito essa bosta, cara. É um cara no lixo. Vou ver o jogo de Brasil. Brasil e Colômbia. Colômbia, Colômbia vai fazer 3 a 0. Sim. Colômbia, oi, Colômbia, como é que é Brasil? Não, não, Brasil. Brasil vai estrupar a Colômbia. Bom, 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 bom. Vamos, vamos, Gabriel. Vamos, vamos, vamos. Mata, mata. Ah, outro. Só atrás de casa dando headshot na parede. Jesus Gamer. Ingressou na sala. Vai. Medita. Cerrou. Medita, te dá minha conta. Minha vai. Vai, criança. Vai criar sala para 4 jogadores. Não, vai, vai chorar, vai chorar. Criar sala, Benita, criar sala. CBM Furrum. Vamos na sala do revés? Revés juega bem, bem. É mortal. Bem, bastante mortal. Vamos ver se ele não vai expulsar, né? Ele entra na sala também. Cria sala, Bebita. Sala Hedge. Não entra na sala dele. Sala Roja. Só Deathmatch, Deus me livre. Baldu! Baldu Jorão. Que não serve, não serve maconheiro. Analfa. Ficou puto. Mas do Jorão. Jora. Analfa mesmo. Não, o Dani tá no grupo, ó.
Very expulsion. Revés quer bater no cara também, ó. Vou criar sala. Ah, ok, ok. Sim, sim. Muito bueno. Coloca mapa pequeno também, cara. Mapa A é bom pra acertar headshot, B. Esses mapas eu gosto dele. Botar um gigante também aí, irmão. Baldu llorou, Baldu. Olha lá, o Dani tá falando lá de negócio de Kiked. Vamos lá ver, peraí. Olha lá, e o outro continua chutando. Pois é, pô. Vou botar maior pilha. Vamos, vamos. Uma confusão. Vamos, Gabriel. Vamos, Gabriel. Caraca, maninha. O cara é brabo. Maconheiro. Ô, maconheiro. Maconha, maconha. O Valdu é maconheiro, fuma bosta de cavalo. Ele só tá doidão. Vamos, rojo, Can Carlos. A maconha que ele usou era feita droga com limão. Personagem especial. Ah, tem. Eu gosto de jogar contra Vegeta, tá? Tá. Professor Girafale. Maconheiro. Quero rugar também, pô. Falta mais um, ó. Vou ele amar Dani. Vamos, pera. Vou mandar pra equipe do Boss Tron, conta fake. Boss Tron? Não, Megatron não, rapaz. Megatron, vamos lá. Gosto de jogar contra. Cadê? Entra aí, pô. Ah, apelou, hein? Quem que jogou essas estrelinhas no alto aí? Bora, Dani Cast. Dale. Giancarlo taca headshot atrás da parede. Tem graça não, pô. Usa hack. Taca o grenade. Beleza, grenade. Toma aí, cai aí. Oh, como é isso, cara? Olha o bola de gol! Pera aí, deixa eu encher minha stun. O cara desvaziou minha stun toda aqui, mané. Senhor, vambora. Toma aí a granada aí. Ai, quase lá atrás da parede, lá, ó. Grenade. Ah, a Carlos é muito apelão, cara. Bueno. Só matei um. Apelou. Pega o sapito. Ah. Caraca, pegou não? Ah. Isso, cara.
É, cara. Jesus foi tirar um soninho. Boa. Vamos, cara. Quanta fake. Né, não, é Cadu. E eu conheço ele. Ah, tô ruim de mira pra caramba. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô muito mal. Dê-me na capé, capé. Ah! Cara, tá lá. Oh, aleluia. Aleluia. Ah, é o bicho, cara. Cadê Alex, hein? Alex tá no baile. Tá certo. Vamos, pega essa pinta, vamos, vamos. Buena, Gabriel, vamos. Habla en Discord. Medita, no es bienvenido a MG Olata. ¿Qué es, por? Los caras no son un sapo, por. Usa Glee. A de Glee. Oh, ¿cómo hizo, cara? Abusa de glitch, es Doom. Abusa 60 FPS, modo turbo. Muy lloro. Ah. ¿Qué pasó eso? Macoeiro, macoeiro. Medita juega en PS2. Ah, morí. Otro día, la de 60 FPS. Quem abre muito isso é. É Diana Pita. Sim, abre muito. Abre o tempo todo. Uma foto. Vende PC. Eu vou te matar. Oh, que isso, cara. Ah, viado me deu headshot, cara. Cagão do caralho. Entrou dia. Bota-lo, bota-lo. Pique. Ah, jogou granada. Ah, pelo amor de Deus. Da porra. Os caras estão tudo parado tentando dar headshot, o carro. Tem que ensinar eles, pô. Quem entrou? Pra aqui. Quase um triple. Toma um headshot aí pra você.
¡Eita! Falta uno, falta... Murió todo. Ah, entrou na nossa equipe, ó. Master Chef, Master Lixo. É, pô, o cara dá reset, expulsa os caras, né? É brabo, hein? O cara juega, é brabinho. Juega Minecraft. Faz abuso de granada. Juega, juega así. Por que ele não ingressou na equipe azul? Ah, mas... Foi equilíbrio, conta pra ele, pra ele aqui. Toma! Ah, pelo menos os caras estão tentando fazer headshot, cara. No lixo, cara. Jean falou que era infiltrado aqueles caras. Tunisco, cara. Jean chorando. Se baza Tron aí. Usa mó textura pack. Habló muy dicho ya. Ay, cara, me jogó granada en mi pé, miseria. ¿Cómo es que puede eso, cara? Sai da granada. Porra. Esse Dead Prince é esse que joga no terceiro. Qual é a diferença? Qual é a diferença? Já... Pera aí, pô. O time nosso aqui ficou apelão, pô. Eu fiquei só dando headshot, nem peguei sapo, não. Tem que balancear, fazer um gozinho de Jesus, é equipe equilibrada, equilibrado. Equilibrado. Vamos, que color? San Carlos azul. Bueno. Jesus na roja, bora. Roja. San Carlos ativou o hack, cadê agora? Quem vai vir jogar aqui? Hack, San Carlos. Modo... Aí, pô, vamos agora. Olha, não foi não? La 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 que tá dando stun, hein? Eu tô ficando parado dando headshot, cara. Essa bonequinha pega, aí. Pega essa pica, pega. Pega, Gabriel, pega. Onde tá o sapito? Ah! Mentira! Boa! Eu não! Eu vou dar stun no Rafael Viado! Agora, ele pega o lado de stun no... Cadê o ajudante? Aí, cara, demais, ó. Boa. Ah, o viadão jogou granada. Foi mal, era o Carlos. Era o Carlos. Pô, para de jogar granada aí, pô. Fazer herói, você já. Ai, cara. Ei, filha da... Vai pegar todo, agora fazer igual um banheiro. Não,
Até o sapo, meu. Como isso, cara? Vamos pegar. Pega o sapito. Peguei sapito? Pegou eu nada, peguei. Rapaz. Granada muito lento. Ai, jogou granada, ó. Puta que... Ataque em position. Minha, tá. Olha os caras, doido. Tem poder que tão foda. Que isso, tem de nada. Terra de merda. Terra da Colômbia. Pega, pega. Giancarlo. Como é isso, cara? Pega, pega, pega essa pita. Qual foi, doido? Ah, dando conexão estável pra mim, ó. Merda, cara. Qual é isso, cara? Olha isso. Não caiu pra mim. Ah, eita. Que engraçado que a conexão tá verde. Que merda. Caiu. Caiu, caiu. Caramba! Gol geral aqui, olha. Lol. Ende um ataque. Ah, viado. O outro só ficando meio parado ali. Atrás, ó. Cinco horas também de sapito, pô. Esqueci de pegar o sapo aí. Buena, Gabriel. Está rojo. Rojo. Ah, granada maldita. Ele tá dando stun em mim. Diminui meu stun aqui, legal, cara. Ah, tinha que ser. Só os bons vão ficar de pé com essa stun aí. Vou começar a atacar também. Pera aí, vamos ver. Deixar geral cego.
Pega, pega ese pito. Nice, Miguel. Caramba. Próximo chato da porra. Tá pra trás de mim. Olha isso, cara. Ai, vai, vai. Todo blanco. Bueno, bueno. ¿Cómo ir, verdad? ¿Qué está? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? De vuelta al piso, Juan Carlos. Bora, Juan Carlos. Bora, Jesús, bora. Estoy durmiendo. ¿Qué? Pum, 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 pega zapito. Eu peguei, eu botei o sapo lá, cara, que mentira. Que mentira, velho. Toma stun, toma, dá-lhe stun. Stun, stun. Vamos bater. Aí, não veio nada. Veio blanco. Olha isso. Algo. Não veio nada. Bora, bora, cadê o sapo, pô? Leva o sapo, eu, doido. Tanto, lixo. Cheguei, cheguei, cheguei. Oh, cara. Vamos, Gabriel, vamos. Sim. Estum, estum. O cara tá morto, pô, Rafael. Mas... Dorme, Giancarlo. Dorme, Giancarlo. Tira uma noite de soninho. Viado. Pega, pega. Vai. Tira uma noite de sueno. Oh, cara. Morre, Giancarlo. Morre não, porra. Pegaram uma bazuca. Pegaram uma bazuquita aqui. Vai, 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 vai de novo, pô. Joga logo essa merda, porra. Ah, vai se lascar, piranha suja. Pega, pega, pega. Pega essa fita. Ah,
Vai, pega o sapo. Pega o sapo, pega o pato, cuenco. Vai, pega, pega. Toma. Opa. Botei um pra dormir. Não vai salvar ninguém na Como é isso, cara? Qual foi, Jesus? Pô, a bicha suja mesmo, cara. Ai, ai, ai. Pega o sapo, miséria. Tem alguém sem stun, Jean Carlos, hein? Só rolar no Jean Carlos. Essa bicha, vai, vai, vai. Bora, pega o sapo, cara. Fala no Jean Carlos. Pronto, bota o Jean Carlos pra dormir aí. Pega, pega, pega essa fita, pega. Ah. Vamos, Gabriel. Bueno, bueno. Rodeo. ¿Cómo es? Me voy a borrar. Pega él. Pega él. Pega, pega, pito, pega. Ah. Opa, estunei otro. Tira una noche de sueño. Un sonito muy bueno. Caraca, dá pra... É, pá. Vai mal, vai me control. Me lixa. Ah, me stunaram. Que mentira, dentro da caixa, pô. É, foda. Vou quebrar meu controle. Mas não é... Pega, pega. Cadê, cadê? Cadê o sapo, pô? Lleva essa pita, lleva, lleva. Onde tá o sapo? Ah, deixou lá, cara. Lleva, lleva, lleva. Não, como é isso, cara? Oi, escopeta, escopeta, não. Escopeta, não veo. A que tá usando escopeta, cara? Bossatrono, bossatrono. Muito lixo, cara. Ah. Não, ah. Cara. Meteu hatch. Pera aí, porra. Lleva, lleva, pega, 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 Gabriel, pega. Bueno, bueno, bueno. Vamos, Gabriel, vamos, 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 Gabriel. Pega ese pito. Pega, pega. Ah, jogaram granada. Ah, cara. Pô, Jesus não ajuda, pô. Vem. Liga aí, liga aí. Ah, chora muito, cara. Vem, vem, vem. Vai, vai, bota aí. Lá, bota lá, bota. Que esse viado? Oh, caiu essa pista. Muito lindo, cara. Ah, ah. Bora, retranca, jantar. Bora, bora, bora. Porra, jantar, você tá correndo na retranca, foda, hein? Gabriel, corre! Deixa, Carlos, corre, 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 corre. Não pode sair, porra. Não pode. Tem quantos aí no MJO, pô? Já tem 8, sala fechadinha aqui, pô. Ninguém entra. Demorou bota, muito. Bota Danicat, que entre Alex.
A hora do. Entra. Não, como isso, cara? Tô vendo a Colômbia perdendo lá, 5-0. Tá quanto jogo? 5-0, Brasil. Colômbia não faz nada, Gabriel. Tá quanto jogo, cara? 5-0. Cara, sério mesmo, pô? Ô, lixo. Quem tá aí, Valdu? Diana, Pita? Tem não, esses caras estão aqui não, na sala do Vegeta não. Ah. Toma aí, ó. Minecraft tomou um headshot. Cabeça de bloco de areia. É, tava. Nem, pra falar a verdade, eu nem joguei ontem. Até tarde. Nem joguei. Só me explica da hora que eu falei alto, que eu não lembro não. Eu vou esperar meu celular carregar pra poder jogar aí com vocês, pô. Espera aí. Vou esperar só meu celular carregar, aí eu jogo aí. Pum, pum, pum. Ah, essa granada do cão. Tô aqui parado aqui, cara. Aí. Bora de dois, bora. Porra, mataram o cara, mano. Vamos abrir. Ganhou de quem? Viado morto. Bora, Jesus. Eu arrancar o Ah, pô, ajuda, Jesus. Pô, bicho burro, cara. Caraca, mano. Bicho é muito burro, cara. Ah, puta que pariu. Não morreu não, mané. Toma, que é bala. Pega ele, pô. Boa! Cara, derrubei. Caraca, mano, que bizarro, mano. És tu? Ai, ai. O cara tá tirando
me matar aqui da minha própria equipe, pô. Vem de golpe. Valdu saiu da sala. Saca da Nicaragua, no lixo. No sirve. Un vez, entró. Pega ele, Jesus. Pega, mata-lo. Ei! Ficaram pico também, ó. Pegou dois aqui. Carro. Pega, pega essa pita. Pegando fogo, bicho. Mucho polvo, muy docirlo. San Carlos va a usar Blitz también. Equipe ficó. Revista. Ah, cae na. Tinha uma revista pornô, uma rapaz japonesa. Pega o revés. Ah, usando pistão, ô marica. Tô retardado. Retardado. Viado. Olha isso, cara. Retardado. Ninguém deixa o carro quieto, cara. É velho Gump. Pega ele. Começar. Não chega. Mentira, velho. Ainda matei uma granada ainda. Vai. No puedo, granada. No puedo, Gabriel. Ah, pega lá, pega. Vai, logo. Dorme aí um pouquinho, dorme. Dorme um bocado. Dorme. Ui. Vamos, Gabriel, vamos, pega. Ah! Ih, se irritou também o revés. Vambora. Bora que o revés tá de 12 também. Bora geral, todo mundo de 12, pô. Bora. Mas sem glitch. Tá só aí, tá só. Tá alguém. Tá. Tá. Bora, já. Saca da Nicaragua. Equipo rojo, saca, bota. Muy equipo fraco. Dos caras é boa. Vai entrar ali. Joguei a granadinha. Opa, levei o repé. Bora. Porra. Bora. Ai! Viado, cara! Ah,
Pô, morre não, porra! Morre! Morre! O cara tá desbarrando em tu aí direto. Morre, vem cá. Morre, vai com o. Ah! Deixa eu matar o rebelde, cara. Traz, ó. Aí, do lado aí, pô. Dá bazucada nele, pô. Tá de sacanagem, cara. Pega o sapo, Jesus. Ah, fica aí! Caraca, comigo, que guerra! Que guerra do ETS, mané! Tá. Te mata não, Jesus, porra! Ele se matou, cara! Que viado! Tem bio, tem bio! Pega, pega! Ah! Boa, boa, boa! Ah! Vai, vai, nice, nice aí, isso aí mesmo! Caraca! Boa! Bota, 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 bota essa pica! Ó, filha da. Vem pra mim. Oh, muito rápido. Como isso, cara? Muito rápido. Vai, pega o sapo, cara. Eu cheguei, cheguei. Pega, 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 pega. Ah, viado, tá pegando o sapo. Três quando você pega. Vamos, Gabriel. Essa foi boa. Muito hack. Bye, bye, bye. Ah, ainda. O terceiro head seguido, cara. A carro salvou. Mas tá usando essa mata. É apu, cara. Ah! Dorme aí, carro. Um pouquinho, tio. Uma noitita de sono. Nossa, porra. Bota a frente. Cadê Alex agora?
Revés, correu. Correu. Não le gusta la doce, la espingarda, assassina, amaldiçoada. Esse não aguantou, muito, muito granada. Ele joga no PC, cara. Explotou o PC. Não aguantou. Não tinha piada. Não aguantou. Se queimou. Então, aí. Ah, jogou a granada aqui, ó. Baldu criou sal. Ah, aqui, ó. Joga solo. É, Baldu. Cara, vou falar um negócio pra tu. Aquele cara lá joga bem. O problema é isso. O cara fala de PC, cara. Então compra um, porra. Compra um, filha da... Ah. Ah, de mole. Na outra. Ah, porra, pelo amor de Deus, né? Os caras sabem onde eu tô, filha da puta. Que porra é essa? Aí! Toma! Toma! A Carlos. Pega aí, pega. Atrás, cai. Vem. Pão, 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 dom, dom. Morre não? Ei, eu não morro. Bora, vai. Derrubei alguém que quer me daí. Foi bem. Era nada pela demais, mas né? Ah, filha da puta. Au. Caraca, demorou um tempo pra me matar. Quase que eu abaixei que me matei ainda. Alto ruim de merda aí. Pera aí, pô, rola. Ah,
Não derruba na granada, cara. Porra, porra, porra! Olha, ele sabe a frente. Ah, aqui, ó, já tá aqui na base, ó. Tentou a boela é isso? Vai, tá aqui. Ai! Ah, porra, pô. Muito débil, muito débil. O cara tá atirando em quem, rapaz? Vamos, Juan Carlos. Ah, vai acabar o tempo lá, ó. Pega rápido. Pega lá. Olha o Twin merda, pô. Vem cá, não vai comprar um novo controle pra mim. Ah, pô, morreu todo mundo, cara. Ai, ah, filha da mãe. Ah, deita. Isso, trouxa, toma aí. Toma. Eita, porra. Aqui vou fazer. Aqui, aqui. Há muito tempo. Tava de que? Atrás, porra. Atrás, cara. Atrás, lixo. Meu boneco demorou um tempão pra nascer, cara. Matei 82, morri 76. Escopeta, Gabriel, escopeta. Ah, olha isso, cara. Escopeta, escopeta. Vamos embora, tacar escopetita. Dorme, Giancarlo. Bota só pra aqui, filha da. Tá atacando granada, ó. O cara não para, mané. Que isso, mané. Protege, protege, mané. Dead. Ah, esse decorreu, pô. Dorme um pouquinho, dorme. Atrás. Jesus. Oh,
Ah, que mentira, cara. Me matei, velho. Que porra é essa, mãe? Que merda, cara? Não me chuta não, filha da... Ai, trouxa. Vai, vai, vai. Estume, estume. Contou pra mim. Ah. Ai, vou sair aqui da chamada aqui, mano. Tá muito barulho aqui. Teleporte. Acá no teleporte. Tá usando PC. Está usando PC de hackar, ¿cómo es? Pega, pega ese pito. Me están aburriendo.
Ah!
Ah!
Ugh!